40 anos se passaram e a Hasbro tá lançando de novo uma coleção clássica de action figures Star Wars. Depois da vinheta, chuvida até o final e se inscreve no canal. E aí, pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. A Hasbro vai lançar entre março e maio uma linha retrô de action figures Star Wars, que é muito, muito igual às de 1977, só que são um pouco maiores. Vão vir numa caixa idêntica à caixa da época e vão custar R$19,99, cerca de R$62. Entendeu? Tá colecionando? Quer? Então espera. Agora vamos ver as fotos que foram divulgadas pela Entertainment Weekly e que mostram as action figures em cenários do filme clássico. Em cenas também do filme. Olha que coisa incrível, cara. Muito bacana. Vê só. Dá vontade de levar pra casa? Em mim já deu. É. Quer me dar um presente? Olha aí. Agora curte, compartilha, se inscreve, clica no sininho pra receber notificação de quando tiver vídeo novo. Te espero aqui na próxima e tchau. Que a força esteja com você.